Que susto da porra. Para, Led, ele vai acordar, cara. Acorda nada. Acorda, filha da... Olha isso, mano. Ó, o zumbi entrou aí, ó. Porra, Escuta aí. É a terceira vez já, velho. O Beck tem que tirar um screenshot ou gravar. Gravar o negócio assim, o grupo assim, ó. Troco. Parece um porco barrão, mano. vou gravar. Gravei. Mas ele fala que não é ele, não. Toda vez ele fala É. que é ele. Tô gravando aqui, ó. O Beck tá Ah, o gravando. Beck tá gravando. Mas eu tenho que gravar com a... Tem que tirar screenshot aqui, Beck, da área de trabalho sua e do grupo. Imagina, 270 toneladas na cadeira, filho, roncando. Cara. É louco. Isso não é ronco, não. Quem ronca é meu pai, filho. Põe ronca mais baixinho. Isso é louco. Isso aí já é um... Ó, teve um dia que ele ficou quase mais de uma hora, né, Led? Mais de uma hora. Porra. Ficou a noite Nossa, inteira, ficou né? tempão, velho. Tivemos que sair do grupo, velho, pra jogar CS. Ele ronca pior, ô Zumbi, ele ronca pior. Caramba. Carniçauro, velho, é carniçauro mesmo. Parece um bicho. Parece um bicho. Ataca de novo. Ataca de novo. Ai, caralho. Aí ele falou, vai demorar Grava muito aí, aí. marca ele lá. Marca ele lá, ele fica puto da vida quando marca ele. Ei, marca Ethan Hunt, velho, MF. Não marca Diego Water, não, carai. As meninas vai ir lá, porra. E não era eu não, hein? Não era eu não, hein? Não sou eu não, cara. Falei, tá bom. Fala que o Beck fez montagem. Caralho, arrastão com homens armados deixa motoristas em pânico na Avenida Brasil, Rio de Janeiro. Porra. Antes da Olimpíada, hein? Nossa, o que vai ter de... Não adianta, filho. O que vai ter de turista sendo assaltado? Acho que eu vou pro Rio, viu, mano? Fazer uns corre lá, mano. Vou sair bem na fita, viu? Certeza, cara? Eu tô escutando vocês tudo, cara. Ah, vai, tá escutando meu pau. Só se tiver na Pô, outra. cara, tava terminando aqui o download ontem. Escutando no mundo dos sonhos, né? Só se for. É, muda o som, então se É for. difícil. Só terminou o download. Ô, André, Não assume, André. agora não assume. Até o André tá aí, ouviu aí, ó. André, o antivírus aqui tu colocou? Não precisa. Ah, então beleza. Vai jogar? Deixa eu Vai ver o jogar. negócio. Vai jogar, Diego? O cara tá Deixa eu ver dormindo. aqui, peraí. Deixa o cara acordar Vai?